Olá, meu nome é Fernanda Rebel e eu represento a Avesso, benefícios com sabor de café. A gente desenvolveu uma tecnologia que é nossa para poder fazer café com gosto de café, com benefício. E a gente desenvolveu uma tecnologia que é nossa para poder fazer tudo isso ser possível. Então, Avesso é você poder ser quem você é. A liberdade, a ousadia, e é uma frase que a gente sempre fala, que às vezes o avesso é o seu lado certo. Eu confio no meu negócio e eu acredito que eu vou sair com o tubarão. Eu sou a Fernanda Rebel, fundadora da Avesso. Eu desenvolvi, através da nanotecnologia, uma forma de trazer ingredientes para o café sem alterar o seu sabor. Quando eu pego um café, ele tem seus benefícios. Quando eu adiciono, por exemplo, um colágeno ao café, ele tem o benefício do café, mais o benefício do colágeno. Isso é um alimento funcional. Então, tubarões, hoje eu estou aqui disposta a ceder 10% da minha empresa por R$290 mil. E estou disposta também a virar esse tanque do avesso e trazer tubarão comigo. Quem vem? Bom, a gente está passando por um momento atípico, né? Então eu, infelizmente, não vou poder servir vocês, mas eu gostaria que a gente pudesse tomar um café juntos. O que vocês acham? Opa! Pra quem gosta de café, claro. A gente adora degustar. Eu trouxe até um aqui no meu bolso para vocês verem como é fácil, a gente pode carregar em qualquer lugar. Cada ingrediente que a gente adiciona, ele traz um benefício. Por exemplo, o colágeno, né? A Camila e a Carol devem conhecer o que é um colágeno, como ele faz bem para nossa pele, cabelo e unha. Quando eu adiciono café verde ao café, ele tem mais cafeína, então ele ajuda a acelerar o metabolismo. O ginseng, ele ajuda a diminuir o estresse, então vocês podem escolher aí. Qual que é o que deixa mais calminho? O que deixa mais calminho? Café que deixa calmo? É, o ginseng, ele alivia o estresse. Tá bom. E aí é só você abrir. Abre. É um coadorzinho individual. Nossa, que legal. É um café em sachê. Isso. É isso? Drip coffee chama. E aí você coa. E degusta o seu café. Aí dentro da sacolinha da EcoBag também tem açúcar pra quem gosta, adoçante. Conta um pouco pra gente como é que tá, pra quem você tá vendendo, conta um pouco do teu negócio. Quando eu adicionei alguns extratos ao café, eu precisei passar por 1 ano e meio de pesquisa, de comprovação científica e validação de que tudo que eu tava propondo eu ia ter no meu produto. E faz 3 meses só que eu terminei a pesquisa e eu comercializei até agora 1.500 unidades. E quanto que custa? Meu custo, né? Pra eu produzir. Isso. R$16. Mas a gente sente um potencial nesse mercado, por quê? Quando eu comecei, eu tinha um café também, isso é interessante trazer para vocês, que eu fiz com malte e lúpulo, né? E uma cervejaria da minha cidade se interessou por esses cafés e a gente está montando uma fábrica. Então a gente vai ter essa escala, que é tão importante. E é por isso que está chegando em 16 ou vai melhorar ainda mais esse custo? Vai melhorar. Acredito que já tem ideia de para quanto vai cair esse custo? Olha, a partir do momento que a gente tiver essa fábrica e conseguir adquirir a matéria-prima em maior quantidade, né? A gente consegue descer para uns R$12. Mas isso vai melhorar para você ou para quem? Ou para a fábrica? Você está oferecendo avesso. Avesso não tem nada a ver com a fábrica. Então, acho que vai continuar o mesmo preço para avesso. Porém, a fábrica, ela não foi aberta ainda. E essa pessoa que está comigo na fábrica, ela é aberta a negociações também. A gente pode pensar em uma forma de trabalhar juntos. Isso não é fechado, engessado. O que você vai fazer? Os Fernanda, 290. É 290, é isso? Isso. O que Fernanda, você vai fazer? Para mim, sempre é muito importante saber qual é o canal de crescimento, como é que você vai escalar isso. Tá bom. Eu vou responder a Carol. Obrigada. E aí já respondo você. Desculpa, você é bem cortei exato, você, não, mas... Carol, com os 290 mil hoje, a gente pretende atingir o varejo, né? Então, a gente vai comprar um pouco de matéria-prima, claro, para fazer esse lote inicial, mas ter uma grana para marketing e, de fato, comunicar e colocar isso no varejo. E aí, linkando essa sua pergunta com o Semen Exato, aonde eu penso em atuar? Eu acredito muito no online, então eu acredito muito no marketplace, eu acho que a gente tem que estar lá. Tem outros sócios?
Eu tenho um sócio. Tenho um sócio. Que tem quantos por cento? 50-50. Ele faz o quê? Quem é ele? É o meu marido próprio. Bom, eu vou precisar voltar só um pouquinho na história para vocês entenderem. Eu fui fazer agronomia, conheci o meu marido, também agrônomo, e surgiu a oportunidade de a gente vir para Ribeirão trabalhar com café. E aí foi quando eu resolvi sair da empresa, porque eu não tinha liberdade lá dentro de inovar. Eu trazia minhas ideias e eu não tinha essa oportunidade. E um dia, chorando muito, eu falei pro meu marido, eu não aguento mais, porque eu sei que eu tenho um potencial muito... Me emociona, desculpa. Eu tenho um potencial muito maior que esse. E aí eu falei pra ele, eu preciso sair, eu preciso de um tempo, mas eu amo café, eu quero continuar trabalhando com café. E aí, conversando com outro, eu cheguei até a nanotecnologia, falei minha ideia, e eu tenho esse grupo de experts, né, que me ajudou com essa tecnologia, assim, tornou tudo isso possível junto comigo. Então, eu não sei se eu respondi, mas essa é a minha história, e hoje eu tô aqui. Não foi fácil chegar até aqui, nunca é, mas tá valendo a pena cada minuto. O que te impede hoje do líder de mercado, que inclusive é paulista, mas traz café do sul de Minas também, o que te impede dele começar a testar colágeno, café verde? Ele vai ter que passar pelo mesmo caminho que eu de pesquisa. Não é simples. A pesquisa que eu fiz, ela é muito específica. É mais fácil ele comprar a tecnologia da Fernanda aí. Mais barato. É uma possibilidade eu licenciar essa tecnologia, né? Fazer um licenciamento não exclusivo para algumas marcas de alimentos. O que é uma ótima oportunidade de customizar também tecnologias novas que você possa criar. É, gostei. Mas vem cá, você não teve a iniciativa de procurar um deles ainda? Não, calma. Prefiro procurar vocês primeiro. Ela acabou de... gostei. Não, mas não é isso. Quando eu tive alguns consultores, eles falaram, Fernando, seu produto não é café? Você tem uma coisa que você pode adicionar no chocolate? Você pode adicionar. Aí eu sou uma pessoa que eu sou muito criativa e é difícil ter foco. Então eu falei, deixa eu focar no café, deixa eu fazer o café rodar. E aí a gente olha para essas outras coisas. Fernando, eu vou te colocar uma proposta aqui, tá? Eu não acredito numa escala rápida que não passe pelos mercados já desenvolvidos, tá? Então, minha proposta é muito simples. Uhum. Eu quero te colocar com as marcas número 1, 2, 3 do mercado, né? Qual é a sua proposta? É manter o valor, 290 mil pelos 10%, condicionado a nós termos uma parceria com um grande player desse. Eu tenho uma proposta pra você. Não é tão boa quanto a do Sul Minas, acho que é melhor. Não acho que você deveria ir encontrar o Sul Minas pra grandes marcas agora. Porque eu acho que você tem muita história, você tem muita paixão, você tem muita coisa envolvida. Só que eu acho que você não ainda sabe nem de estratégia, nem de marketing, nem de venda. Então, pra isso, eu precisava de 50% da empresa. Pode arredondar para 300, não sei por que 290. Uma coisa que me chamou atenção não foi o café. Foi essa tecnologia que você pode agregar em qualquer produto. Eu vou te fazer uma proposta também, menina. Ai, meu Deus. Eu não vou te falar como é uma condição, mas eu vou te cutucar pra gente exercitar essas condições desse produto em outros produtos. Isso sim foi um diferencial. Então a minha proposta é o seguinte, eu não quero nem os 10% do Semenzato e também não quero nem os 50%, tá? Eu quero 35% pelos Obrigada, seus 290. Gente. Ai, vou chorar. Bom, Fernanda, a minha proposta é a seguinte, eu gosto, acho que a gente tem que ainda validar principalmente o consumidor final, como é que é a percepção de valor desse consumidor final, tá? Então a minha proposta pra você, ela é 300 mil por 25%, condicionado a esse processo de validação. Eu não consegui entender bem teu negócio, não ficou pra mim claro, eu discordo um pouco algumas coisas com você e por esse motivo eu tô fora. Tá muito difícil pra mim. A vida é feita de decisões, você tem que decidir. Eu posso falar com o meu consultor ali na telinha? Claro, dá licença. Vai lá.
eu tô propensa a aceitar do Semenzato. Só que o dele é condicionado, né? A única coisa que você tem que ver é que um, assim, pode levar... É um trabalho mais a longo prazo, né? Que pode ser um trabalho mais a longo prazo. Os outros são mais imediatos. Pessoal, nem nos meus melhores sonhos eu imaginei que eu ia ter 4 propostas aqui. Tô, de fato, muito emocionada. Mas hoje, muito aperto no coração, porque eu queria trazer todo mundo, assim. Eu escolhi o Semenzato. Ai, que bacana. Pode abraçar, não pode? Sinta-se abraçada, tá bom? Muito obrigada a todos. Tchau, tchau. Parabéns. Parabéns, Fernando.